Aqui eu vou ocupar. Aqui eu posso pegar cavalinhos. É bom pegar uns cavalinhos para ajudar a flanquear. Jinetes camponeses. Patrulha de marcha para você também. E mais um arqueiro. Atenção! Celestial General. E o Ambol. I must hurry. Se você vem aqui até aqui, será que dá pra você atacar no próximo turno? March for your rations. Acho que não, né? Queria recrutar o guerreiro de Jade, mas se não vai dar, você esquece. Então no próximo turno, quando tiver esse cara aqui, eu paro pra recrutar uns dragões de Jade. Dragão de Jade não, guerreiro de Jade. Se eu tivesse negócio disponível aqui ainda, talvez eu dava. É, realmente não tinha esquema, eu devia ter pegado aquela ruína, velho. Tinha a joia ali. Mas de boa. Provavelmente vou descer batendo no Marcos depois. An executioner. Hunt's Marshal! Leader of men. On the hunt! Por hora eu vou fazer amizade só com Katai, velho. Caravana concluída, caravana liderada por King Doc já vendeu mercadorias em Caras a Caraca por 3.800. Agora ela iniciará a jornada de volta para a nossa capital. A demanda por mercadorias em Caras a Caraca diminuirá, mas voltará a crescer com o tempo. Boa. Você fez um acordo que. Você faz um acordo com o que supõe ser uma guilda de engenharia. A remuneração foi boa, mas você também ganhou um item que não fazia parte da negociação. Tá, ganhei o cordão de Ancor. Talismã presa a uma grossa corrente que dá ao portador a mesma coragem de todos os grandes reis do Pico Eterno. Por que os homens dariam isso para um mercador foda-se? Né? Enfim. Defesa corpo a corpo mais 6, resistência física mais 12% e atributo imune à psicologia. Vamos atacar aqui para o Ax. Que eu vou ter que lutar porque é muito orco selvagem, a resolução automática ficou como, né? Loucaça. Ainda bem que esses orcs não são nem metade do que o Urzeg é, né? Os Orcs Selvagens não foram bem desenvolvidos no jogo, eles só jogaram os Orcs Selvagens e falaram: ó, gente, tem Orcs Selvagens no jogo, hein? Mas é mesmo? O que, que eles têm? Ah, Orcs Selvagens. Tá, mas que mecânica que eles têm? Ah, eles têm Orcs Selvagens. Tem que dar um rolezinho pra cá primeiro. Tome! Ah, nem mostrei pra vocês, né? Peraí. O regimento é nomado dos Homens Corvos. Só muda que tem umas penagens douradas. Em questão de atributo, eles têm essas bombas também de Nangal aqui, que ainda não vou utilizar. Agora a gente cerca eles por aqui. Agora sim. Curva até dizer chega. E a máquina ainda continua fazendo aquele negócio do portão, né? Que ela abre, que ela sabe que é a maior fraqueza de um cerco quando você abre o portão pro inimigo entrar, velho. O que é irônico você parar pra pensar, mas é assim que funciona normalmente.
E obviamente eu já reportei esse bug mais uma vez com toda a DLC eu faço. Como é que vai resolver alguma coisa? Além da pintura corporal e falta de roupa, eles têm o que mais? Ah, cara, tem que dar um bom mecânico exclusivo, né? Pra diferenciar dos orcs normais. Porque as construções que você pode montar nas cidades não tem nada. Tipo, só vai ter level 3 o negócio. É horrível de jogar. A guarnição deles é patética. Talvez colocar uma mecânica meio de horda neles, já que eles são orcs selvagens que vão migrando pra lá e pra cá. Faria sentido. Agora que eles fecharam o portão, eu posso tentar quebrar de novo. Bom, eu tô quebrando o portão porque tem outro bug também que eu sempre reporto em toda DLC que eu pego. Que também ainda não foi resolvido, que é aquele negócio de você quebrar o portão e se você colocar uma escada, todas as infantarias vão preferir pela escada em vez de pelo portão aberto. Então, como isso ainda tá desse jeito, eu prefiro quebrar o portão só do que colocar a escada. Mas num cerco normal, né, você colocaria a escada pra tentar enfraquecer o inimigo na muralha antes de entrar. Bufar meu dragãozinho, ou meu leãozinho. Dá um sopro de Jade aí. Legal que uma coisa também que é engraçada, você parar pra pensar que o leão de Jade, ele tem esse sopro do leão de Jade, mas o dragão de Jade não consegue soprar igual o Jade. Que coisa, não? Vou jogar umas bombas pro passaralho, já volto. Não, vou jogar uma nele que eu tenho dois usos mesmo, só pra dar um dano inicial. Já tira metade da vida em uma paulada só. Como é que é essas granadas aí? Ah, dá um dano bom. Primeira vez que você pega a animação do Leão de Jade brincando, vocês viram que é. Vamos ver se ele faz aí. Segundos você morre, amigão.
Quero ver se batendo nele aqui pra aparecer. Aqui, ó. Isso eu queria mostrar pra vocês. Quando ele fica com abaixo de 20% da vida, vai aparecer esse símbolo aqui em cima do cara, tá vendo? Com esse símbolo aqui em cima, ele entra nessa cláusula aqui, ó. Que aí você pode executar ele com um tapa. Então se eu der um tapa nele e acertar, vai ser hit kill. Agora. Mesmo sem a skill que eu tenho ali. Vamos ver se vai pegar aí. Agora. Agora, que ficou vermelhinha, pronto. O azul é o aviso que tá chegando perto e o vermelhinho é quando vai matar de verdade. Isso aí. Tá, aqui a gente vai ocupar. Isso aqui pode tirar. Espera aí, não li a espada de anti-heróis. Espada de anti-heróis. Reza a lenda que essa lâmina foi forjada em uma fornalha amaldiçoada e terminada no corpo sangrento de um campeão moribundo. Ataque corpo a corpo mais 5, possibilidade de ataque de magia e habilidade de espada de anti-heróis. Que vai dar dano da arma e dano perfurante em 50%. Sorcery through me. Dois turnos é foda ficar parado, não vai dar não. Né? Warriors for the Empire. Vamos colocar aqui agora. Melhorar o escudo de Jade. Esse aqui é muito bom pra ajudar a tankar. Uma brisa de luz irrompe e cria uma poderosa barreira contra o perigo. Além de. Pera, esse aqui já liberou? Ah não, nível 12. Uma poderosa barreira contra o perigo, além de revigorar todos os seres vivos abrangidos pela proteção. E você, vamos colocar uma auto-abrasadora melhorada, junto com manipulação do metal. Uma saraivada de lascas escaldantes de prata caem dos céus para empalar o inimigo do lançador. E manipulação do metal. Armadura é uma defesa insuficiente contra um alquimista habilidoso. Sob o comando dele, o metal se torna um para-raios arcano, atraindo magias nocivas. Sabe o que eu tava percebendo aqui agora? Que no vídeo da lore que eu fiz do Yuan Bo, ele fala que alquimia não é uma magia reconhecida pelo conselho da corte dele, né? Então ele não apoia esse tipo de magia. Então eu acho muito errado ter colocado um alquimista do metal pra ajudar ele nesse ponto. Percebi isso agora, eu não tinha me ligado antes. Mas enfim... Que ele só apoia os astrogomantes, só. Ele fala que a única magia sancionada pelo Império é a astrogomancia. Mas enfim, né? Take time to gain the enemy's measure. Of Wuxing. Você pode colocar... Toques ocultos. A caravana contém um espaço oculto para armazenar cereais e frutas, mantendo a comitiva sempre revigorada. Vai reduzir o desgaste em menos 25% que ele toma aí no exército e aumentar a reposição em 2%. Esse aqui também é bom para ganhar experiência com as unidades quando ele estiver viajando. Presença inspiradora. As senhoras que irradiam força, confiança e medo, incitando seus seguidores a cometerem atos grandiosos ou terríveis. Ganha experiência por turno para a unidade mais 75 e efeito da hora de liderança do personagem mais 5. Surely a gift from the dragons. Tá. Aqui pode ir pro level 2. Vila. As vilas de Katai obedecem aos decretos e censores do Império Dragão. São basicamente lares de camponeses, mas algumas possuem centros administrativos. E agora eu tenho que mandar outra caravana, porque aquela ali tá retornando pra capital ainda. Aqui pode ser... Esse aqui com cavalaria, acho. Deixa eu ver o próximo nome aqui que temos. É, tem um para o Senhor da Marreta e outro para o Senhor da Caravana. Então vou colocar esse nome do Senhor da Caravana.
Vou mandar ele para. Deixa eu ver. Cara, vamos no Império. Na verdade, vamos para Marienburgo. Celestial commands. Aí o nome dele. Bixilingue do Pas. Não vai caber aqui. Pastel de frango. So much to do. Unflinching. Attention. Cap. Old. Tá. What was the world like in the Celestials? Was there life? E Matheus, boa tarde, caso não tenha falado ainda. Celestial and Lunar parents, you are welcome. Não, Marcos, eu não tô muito a fim de fazer amizade com você. Talvez a gente brigue. Já li, já respondi, Arthur. Eu aqui achando que o nome da facção seria Províncias Centrais. Poderia, né? Daria pra ser, sem problemas. Mas eu acho que eles deveriam colocar. Aqui ia ficar muito grande o nome, né? Mas eles tinham que falar, tipo. Ah, Dragão da Tormenta das Províncias do Norte, Dragão do Ferro das Províncias do Sul. Sei lá, eu acho que ia chamar legal saber qual que é o dragão da facção, sabe? Armadura do Contemplar do Dragão. Ocupe do Spoil ou devaste três povoados diferentes. Dizem que essa terra abriga esplendorosas joias de jade brilhante, espoiladas por potências inimigas estúpidas demais para saber o valor das relíquias. Segundo rumores antigos, tais joias transbordam de energia mística, concedendo visão ilimitada a qualquer um que as possua. Uma armadura adornada com joias assim seria um triunfo poderoso. Basta arrancar as pedras reluzentes das mãos dos indignos. Tá indo, vamos lá. Kazag morreu, Guardião de Leite morreu. Erga três construções que contribuam para a harmonia. As facções catarianas podem optar por manter o equilíbrio entre as forças do Yin e Yang ou focar em um dos princípios opostos. Tanto o equilíbrio quanto o desequilíbrio têm suas próprias recompensas. Muitas construções têm um alinhamento com o Yin ou Yang. O Yin e o Yang contribuem para definir o nível geral de harmonia de cada província. Busque o equilíbrio e erga construções que contribuam para a harmonia no seu estado em ascensão. Tá. Celestial General. Outro não alcança o cara ali ainda. Recuperate for the trials ahead. Então vem até aqui. Loyal Vai mais novices are infantaria better aí. than uncertain veterans. Pode tirar esse aqui do cavalo agora. Through me. E o Ambo a gente vai vir With até the aqui. dragon's fang. Santuário de Sotek. Pode fazer acampamento da herbalista que eu acho. Sempre aqueles que, mesmo sem treinamento médico formal, conhecem as velhas tradições e quais ervas curam quais doenças. Renda gerada mais 100 e produção de plantas medicinais mais 20 pacotes. Tá, minha renda está negativa, mas mudará em breve. A gente pode criar um distrito comercial, mas tem que ter uma cidade level 3. Concluir instantaneamente uma construção de qualquer povoado em andamento é interessante também. Isso vai demorar 3 turnos ainda, né? Eu vou usar aqui, velho. Aí agora põe aqui uma construção de guarnição. Pode ser essa aqui. Celeste, no. Não. We are the best.
É, mas da monge. Daqui a pouco a gente vai ter que sair no soco aí, hein? Ainda mais que eu tenha a língua presa, é difícil também falar yin yang. Yin yang, yin yang, yin yang, é muito difícil. É estranho. Pois é, o Albrecht também deveria ter o início nos dois lugares, ia ser legal. Não, muito cedo pra ele pegar montaria ainda. Pô, com essa fala eu não devia nem abrir a tela de diplomacia, né? Cara, você não é bem-vindo à minha corte, saia. Pô, beleza. Aí o cara vai embora. Lá vem. Aqui é pra ser gargalo, né? Porque eu tô numa ponte. Vamos ver. É muito morto, hein? É muito morto, mas é muito morto bosta. Espero que seja gargalinha, né? Pra minha diversão. Deixa eu ver. Ah, top. Nossa, mas três passagens é complicado, hein? Mas vamos lá. Ok. Bom, vamos lutar nesse cantinho da direita aqui. Que é o mais apertadinho dos gargalos. Mas foi que a passagem é tudo igual, né? Mas a gente se acumula aqui. E fica de prontidão com a cavalaria aqui atrás, porque com certeza algum deles vão querer dar a volta. Aí a gente solta com a pela. Vamos organizar essa bagunça aqui. Vamos lutar bem na água, vou ficar dramático. Bem dramático, que efeito de cinema, né, velho? March in ordered ranks! Pera aí, um pouquinho mais pro meio aqui, ó. Que aí tem um morrinho ali, os arqueiros podem descer o cacete quando os caras aparecerem. Clearing the way. Order and balance. Aí eu vou deixar um aqui atrás. Por hora não tá parecendo que eles vão querer impedir a gente de... Quer dizer, o que a gente quer atrás, né? Vamos ver. Ah, ainda tenho esse? Putz, morreram, amigos. Todos vocês morreram. Ancestrais, socorro! Ah, como eu adoro enfrentar hordas incomensuráveis de mortos-vivos. É uma das coisas mais satisfatórias de Warhammer. Apenas, é muito divertido fazer isso. Oh meu Deus, vocês podem seguir a ordem do jeito que eu estou pedindo? Obrigado. É, olha o morrinho aqui, ó. Falei, ó, os caras ficam todos expostos aqui. Tá, o senhor Strigo aí tá me batendo doído aqui, tá? Ora, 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 achei um carniçal da cripta. Eu achei que ele ia tentar me flanquear. Vamos esperar o Reforço chegar lá então. Defenders of Cathay. Defenders of Cathay.
Se bem que agora a gente já tá aqui, acho que dá tempo de flanquear lá. O reforço que é rápido, que é os lobos não chegaram ainda. Agora vem os cachorros, aí esquece. Eles vão chegar lá antes de mim. Mais um buff pra galerinha aí. Só queria que os lobos batessem aqui pra pegar eles logo. E esqueleto, não tô vendo lobo ainda. As gritas de guerra não costumam mudar muito não, velho. Tá, estou vendo os lobos, ok. Segura, galera, segura! A linha camponesa não pode cair. Se ela cair, estamos condenados. Lá vem mais uma galera aí. Relaxa, quando bater todo mundo aqui, eu vou dar a volta com a cavalaria e vai ser um atropelo generalizado. Eu tava pegando aqui já. Espera os morcegos morrer aqui pra mandar mais perto. Tá, vamos vindo pra cá já. E ali já bateu todo mundo já. General se foi. Tá, arqueiros aqui. Investida mais não épica da história, feita por camponeses. Vamos lá. Porra, não destrói o carrinho, a gente vai usar depois, velho. É tanto mortuve que o FPS tá como? Daquele jeito, né? Ó, investida sincronizada aqui pra ficar bonito. Vamos lá. Sai da frente, pô. Até o último homem. E agora a gente bufa todo mundo aqui, ó. Pimba. Todo mundo com defesa corpo a corpo altíssima por 15 segundos aí, pra bater no máximo possível. Tá, 3, 2, 1, volta, mais uma investida, vamos lá. Volta, volta, volta. De novo.
Vamos. Ai, como eu adoro esse jogo, meu Deus do céu. Vai ficar melhor que isso, só falta a batalha de ponte no Warhammer agora. Se fosse batalha de ponte, porra. Batalha na ponte é muito épico, velho. No Medieval 2 eu adorava a batalha de ponte. Mais uma investida, se der tempo, vamos lá. Tem um bônus de novo aí. 10 segundos. Dá pra segurar 10 segundos, vai acabar a batalha já. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Buff geral. Agora mata todo mundo pra cima deles, gente. Vamos. Pressiona. O cavalo tá morrendo aqui, né? Sai você. Acho que vamos ter que dar mais uma investida, galera. Vamos lá. A última, a investida que falta pra vitória. Os caras já desistiu antes, aí é foda, né? Muito bom, uma excelente batalha de gargalo, véio. Adoro. Aí, olha aí, que desgraça, olha. Eu que não vou limpar essa porra depois, velho. Tá aí, como é que você limpa essa porra? Fogo? Taca fogo em tudo? Cara, que inferno. 4 mil cadáveres aqui, velho. Vamos ver. Toma uma marretada. Reposição. Bom, a parte boa é que o full stack me atacou tava em marcha, então ele não vai ter a chance de voltar dos mortos. Vai só sumir. Ou não, né? As vampiras são imunes a isso, aparentemente. Enquanto de caravana, volta dos guerreiros, eu vou pegar... Hã? Irmãos padachins, dois ogros, tá certo isso? Mas enfim. Eu vou pegar os ogros. Ogres, my lord. Agora a gente pega isso aqui. Então, ó, na bússola. No caso, eu tô com a do Grande Bastião. É, ó. A gente ganha habilidade de exército, guerreiros ancestrais. Então, a bússola dá isso aqui. E a harmonia. Na verdade, eu acho que o cometa quem dá é a guarnição, a conta de guarnição. Véio. Eu não lembro de onde veio o cometa. Acho que é outra bússola então, peraí. É, não sei não. Não, a harmonia não é mais na facção aqui em cima, a harmonia é por província. E aí não fala aqui.
Tipo, essa província tá em harmonia aqui, mas não fala que a gente ganhou o cometa. Nem aparece aqui. Evasão. Os detentores de tal habilidade podem evitar ataques inimigos com facilidade. Retirar do combate caso taticamente adequado. Habilidade passiva, evasão. Tá aí aqui. Vem pra cá. To the front line. Standing orders. Execution. Matar esse cara aqui já também, aproveitar. Marching to war. We cannot risk your existence. Aí próximo turno eu pego aqui a Ponte dos Céus. A gente já leu, duro de acertar. Combate corpo a corpo é um duelo letal de investidas e cortes, mas além da ofensividade, aparas e outras técnicas defensivas podem vencer uma luta. Defesa corpo a corpo mais 5. E vamos colocar aqui também. Tem mais armadura pra você. As armaduras de placas protegem o portador dos pés à cabeça. Muitas delas são abençoadas ou incutidas com poderes arcanos. Armadura mais 7. Poção da resistência. Aqueles que consumirem a poção da resistência terão suas peles endurecidas, fazendo com que lâminas e flechas ricocheteiem ao tocar em seus corpos, mesmo nas partes sem armadura. Tá, uma poção que cura, dá 30 de armadura e 24 de defesa corpo a corpo pra gente. Isso aí é muito bom, velho. Melhor que esse colar de pena que você tá usando aqui. Quando você pegar o long, eu troco pro colar de pena. Shang-Yu vai pro level 2. Aqui vamos construir área de pastagem que dá crescimento. Há fazendas que quase não passam de terrenos minúsculos e barrentos onde pastam caprinos raquíticos e vacas com úberes atrofiados. O que é úberes? Renda gerada mais 100, crescimento mais 25. Cadê os fazendeiros do chat aí? O que é úberes, gente? Úberes é o plural de úbers? Os carros? Uma plantação de carros? Keeper of Wuxing. Dragon. Na colar de ancora dos caras da caravana, né, velho? Eles que foram buscar, é justo ficar com eles. Inclusive, era pra eles terem equipado aqui. Não consigo selecionar o carinha aqui, velho. Acho que porque ele tá voltando, né? Aí não dá. Deixa eu ver esse cara aqui então. An upper hand, indeed. Come, rest. You have journeyed hard. Fala aí, irmãozinho, o que você quer? You have hope. Treinamentos intensivos. A harmonia traz união e a união gera eficiência. De forma implícita, os guerreiros do vento e do campo aprendem a confiar uns nos outros, pois cada um representa a vontade do Imperador Dragão unida em uma só tropa. Nível dos recrutos mais 2 para andados de camponeses com lança longa e liderança mais 4 para camponeses com lança longa. Vamos colocar aqui. Armadura mais 10 para os camponeses, velho. The Imperial bureaucracy awaits our command. Tell the soldiers, move. Agora eu vou voltar com o Yambo aqui rapidamente. You are the glory of the dragons.
Porque pra brigar com o Sauron eu vou precisar de guerreiro de Jade. The Emperor wills it. Duty calls. For honor, not fame. Humility in all things. Tá saindo a jaula renda, monstro. Vambora. Such treasures, spoils of war. Servant of the dragons. Ah, agora eu fico com dúvida ainda nessa campanha, como que eu ganho esse recurso, né? Uma cada ficha fica pendente, tá, uma... cada 3 turnos eu ganho uma ficha de uma das duas, aí quando vence uma batalha diminui isso em um turno. Tá. Eye of the Emperor. Tá, não entendi. Master of the Meteor Winds. 6 turnos pra viagem aqui ainda. Algum irmãozinho querendo conversar comigo? Celestial bow, for you are in the presence of celestial blood. Harmony is at every last lead general. Child of the Nine. Guardas do Império querem fazer aliança comigo. Quer dizer, confederação. Cara, eles estão com 3 portões, eu poderia. Sinceramente. Você acha que eu devo, gente? Eu deixo essa responsabilidade pra minha irmã lá, velho. O que vocês sugerem, meus conselheiros? Eu poderia pegar aqui as 3 portões pra mim. É, eu sei que não vale a pena, Cleber, isso que eu tô perguntando pro meu conselho, o que vocês preferem? É, eu tô longe, não vou conseguir mandar exército lá. Eu tô aqui pra baixo. Vai demorar um bocado pra chegar no portão ainda. Então, vamos deixar com ela. Sorcery through me. Dragon. The celestial commands. Tem que destruir o Locker pelo menos, aí dá pra gente tentar cuidar do portão. Isso é obra do Change de querer te enganar? Me enganar, querer proteger a muralha? Pô, até hoje eu tô querendo ansiosamente o mapa de verdade da muralha, né, velho? Do bastião. Que, pô, é igual a qualquer outra cidade. Só muda que tem um PNG de fundo. Só queria a muralha zona sinistra, velho. Nossa, ia ser tão foda de lutar lá, velho. Ela caminha entre nós, uma mulher idosa vestida de camponesa chama você para perto com um dedo torto. Sem desviar o olhar, ela coloca algo em suas mãos, curva-se e vai embora. Você está prestes a descartar o que certamente é uma bijuteria sem valor. Quando percebe a lua de prata marcada nela, a marca da Imperatriz. Pô, ela me deu um item cinza? Pô, Imperatriz. Aí é foda, né? No pergaminho da proteção há um desenho rude de um escudo de guerreiro, mostrando um brasão desconhecido de um reino há muito esquecido. Habilidade de pergaminho de proteção. The Jade Dragon. Keeper of Wuxing. Vokathe. Acho que com esse guerreiro de Jade dá pra se virar já. Vamos lá pra cá. By the way of water. Nossa, como é que fala o nome desse cara aqui? Você que está em casa aí me assistindo. Pronuncie esse nome aqui pra testar um negócio rapidinho. E boa sorte. Vai lá, fala 3 vezes rápido. Hidroxyantrapurin. Sprinting towards danger. O
Eu acho que eu vou guardar o crescimento pra fazer um distrito comercial no Alto Sentinela, velho. Tá pensando em gastar, mas acho que eu não vou, não. Invoquei um demônio. Do nada a TV de casa começou a falar aqui, né? Estranho. Move upon my order. Recuperate for the trials ahead. Our ancestors are with us. Bússola, deixa-me ver o que eu quero agora. Bom, embora... Ah, é a fúria que dá o cometa, gente. É a fúria. Bom, os guerreiros vocês ajudaram bastante, né? E também eles ajudaram muito na batalha contra os homens lagartos. Porque isso aqui ajudaria bastante os nossos amiguinhos lá da muralha, mas... Eu vou precisar da habilidade dos guerreiros ancestrais aqui, velho. Fazer o quê? Na verdade, pra você transformar num distrito comercial, a cidade só precisa ser level 3 ali, ó. Não, é só a capital, é verdade. Acho que eu testei isso aí, capital, nem percebi antes. E esse aqui de Fortaleza também tem que ser capital. Então você está correto, só a capital. Então aqui... É, pode melhorar aqui, vai. O crescimento vem rápido. Monster Hunt. Wind Shaper. May the Master of the Celestial. Long live. É, não posso ajudar vocês aqui, mas eu posso usar entrepulso para tentar dar uma força aí. Ah, o Vich já ajudou a pegar o portão da tartaruga aqui, já caiu um portão. Os caras passam muito fácil esse portão, né? É vergonhoso. Você lê a história sobre o Bastião, só, nossa, Bastião, sinistro, segurando contra o caos, sei o quê. Turno 5, os caras passaram o portão. Aí é foda, né? Foi só fazer aliança que o clã Xaxim resolveu partir pra cima, ok. Nosso próximo alvo aí. Nada, era só fazer um mapa sinistro de cerco que já justificava isso. A resolução automática realmente não tem como a muralha ser o que ela é, né? Mas fazer um mapa bem feito de batalha já dá pra respeitar, mas dito que atualmente não dá não. Não, o Bastião começa sempre com o Caído, com o Sirol com ela e os outros dois com essa facção aqui. Ela só começa com o Nangal. Ih, caiu numa emboscada aqui, hein? Vamos lá. Feel honored, for we fight for the Dragon Emperor, for the Moon. Só vou ter que pausar de qualquer forma pra saber o que tá acontecendo aqui, né? Porque os ogros estão vindo tarado aqui. Mas normalmente é pouquinha gente. Infelizmente eu também tenho ogro, olha que coisa. Hora de proteger as muambas, vamos lá. Pimba! Deixa minhas muambas, caralho! Jade
ver a roupinha desse carinha aqui, isso é top. É bonitinho também. Essa katana. Só desiste, amigão. Eu já paguei esses caras pra guardar na minha caravana aqui, esses ogros. Mas de guarda-costas a gente tá bem, velho. Desista, criatura patética.